Sou formado em educação física, coach, atleta e personal trainer aqui de Praia Grande, São Paulo, tá? Estou hoje aqui com vocês para mais uma aula da IOPRO Academia 24 Horas. Estou muito grato em estar participando desse projeto de quarentena para vocês estarem fazendo aí, mantendo a sua vida ativa em casa, tá? E hoje eu vou estar lançando uma aula de cross training, tá? Para indivíduos intermediários, mas você que é iniciante também pode estar fazendo essa aula, que eu vou estar passando algumas variações, algumas adaptações para todo mundo estar fazendo, e conto com a presença de todos até o final da aula, beleza? O que a gente vai precisar para a nossa aula de hoje? A gente vai precisar de um cabo de vassoura ou PVC, tá? Vai lá, desenrosqueia lá seu cabinho, a gente vai usar só o cabo de vassoura, tá? E um relógio. Tá? A gente vai precisar de um relógio, quem for acompanhar a aula aqui não vai precisar, é só estar fazendo junto comigo, tá? Que eu já vou estar cronometrando a nossa aula. Tá? A nossa aula é dividida em 5 partes. A primeira, alongamento dinâmico, onde a gente vai trabalhar um pouco na amplitude de movimento. Tá? A gente vai estar ativando nossa articulação, nosso músculo, que a gente vai estar trabalhando no dia. Segunda parte, a gente vai fazer um aquecimento, tá? Voltado para o nosso treino, para a nossa aula, nossa técnica e nosso WOD do dia, que é o nosso treino, tá? Segunda parte, que é a nosso aquecimento. Terceira parte, a nossa técnica do dia, onde a gente vai trabalhar hoje um pouquinho de snatch, tá? E a parte principal, que é o nosso treino, nosso workout, onde a gente vai colocar uma intensidade, tá? E todo mundo vai deixar lá na descrição do vídeo o seu resultado, para a gente ver como é que vocês estão. Tá? E a parte final, um alongamento estático, um alongamento parado, tá? Para a gente voltar a calma, alongar um pouco a musculatura que a gente trabalhou no dia e fechou por hoje. Tá? Vamos lá, galera. A primeira parte, a gente vai trabalhar aqui, ó, um pouquinho de membro superior, articulação do ombro. Tá? Então, bracinho na direção do ombro, tá? Vou fazer 10 rotações para trás. Vamos lá. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora 10, rotação para frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora, articulação do cotovelo, mesma coisa. Para trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, agora para frente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, agora mão com mão, entrelaça os dedos, 10 para um lado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 para o outro lado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora mais um pouquinho de punho. Posição lá de 4 apoios. Os dedos voltados para frente. Vou subir lá, ó, sem tirar os dedinhos do chão. 1, mesma coisa. 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá? Agora os dedinhos voltados para dentro. Polegar no chão, os dedos no chão. Sobe e desce. 10. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora as mãozinhas próximas aqui do corpo, dedinhos voltados para fora. Vou encostar o ombro todo no chão, o bracinho, e vou contar 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, agora a gente vai ficar em pé. A gente vai fazer um exercício chamado Baby Squat, tá? Onde eu vou com a posição de cócoras, joelho para fora, bracinho por dentro, seguro na ponta do pé, olha para frente, abre bem o peito, também 10. A gente vai estender a articulação do joelho, vou segurar ou na ponta do pé ou aqui na canela, tá? 10 movimentos. 1, vamos lá, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, agora eu vou abrir um pouquinho a base, tá? A gente vai tocar na ponta do pé, ou mesma coisa, lá na canela, 10 vezes. Aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Primeira parte, alongamento dinâmico. Agora a gente vai para o nosso aquecimento, tá? Nosso aquecimento de hoje. 3 rounds, a gente vai fazer 3 séries, 3 passagens, tá? 7, snatch push press. Então eu vou pegar aqui, ó, meu cabinho de vassoura, o mais longe que eu conseguir, desde que ele fique aqui, ó, na linha da cintura, tá? Nas extremidades lá do cabinho de vassoura, vou apoiar ele aqui atrás, ó, na minha nuca, no trapézio, tá? E vou fazer snatch push press. O que que seria? Vou colocar meu joelho para fora, quadril para trás, vou contrair forte glúteo, abdômen e vou empurrar para cima aqui o ombro. 1, 2, a gente vai fazer 7, tá? Depois eu vou fazer 7 drop snatch. Vou sair dessa posição inicial aqui, ó. Tronco ereto, abdômen contraído, glúteo contraído, tá? As costas retinhas, peito aberto. Eu vou para a posição de drop, eu vou colocar embaixo da barra, tá? Embaixo aqui do nosso cabinho de vassoura. Sempre joelho apontando para fora, tá? E vou subir. Fecho a base e, tá? Eu sempre uso esse espaçamento, tá? Hoje eu quero que vocês trabalhem o footwork. Sair com a base mais fechada, direção do quadril e ir para a base de squat mais aberta, direção do ombro, tá? Também 7. Depois a gente vai fazer 10 abdominais lá com o nosso querido cabo de vassoura, tá? Então eu vou deitar lá, usar aqui, né? Deitar lá, cabinho de vassoura aqui em cima, vou subir, finalizar em overhead com a pegada aberta, joelho estendido, tá? Desce lá, sobe. Quem não conseguir subir tudo, tá? Não tem problema, pode fazer aqui, ó, curtinho e já voltar, tá? 10 repetições, tá? Então é 7, 7, 10. A gente vai fazer isso 3 vezes. Vamos lá? Vamos tentar fazer junto? Não tem tempo, hein? Vamos lá, pegada mais aberta, direção do quadril. Põe ele lá atrás. Primeiro push press. Faz o dip, joelho para fora e para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora o drop, tá? 1. Coloca embaixo da barra, trava o cotovelo. 2. 3. 4. 5. Sempre olhando pra frente. 6. 7. Agora a gente vai pro nosso abdômen. 10 abdominal, vamos lá. Deixa aqui, ó, ativado em cima. 1, 2, 3, 4, 5. Lembrando que são 10. 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Já vamos para a próxima série. Agora eu vou fazer de frente. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bora, abdominal, vamos. 1, todo mundo junto, bora. 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais uma série, galera. Vamos lá, hein? Vamos que tá acabando. Esse aquecimento tá acabando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bora, só abdominal, hein? Pra fechar o aquecimento. Bora, 1. Ativa esse abdômen, vamos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Finalizamos o nosso aquecimento. Pode beber uma aguinha aí. A gente vai para a nossa parte técnica agora, tá? O nosso skill. A gente vai fazer um emon. Para quem não conhece, a cada um minuto a gente vai ter uma tarefa. Quando o relógio apitar, tá? A gente vai voltar desde o começo, tá? A gente vai trabalhar, como eu falei, como eu tinha dito antes, o snatch. A gente vai fazer dois muscle snatch. Abre bem o peito, joelho para fora, as costas lá seladas, peito bem aberto, pino o bumbum. Vou trazer lá perto lá o calo do corpo. Trapézio, cotovelo, muscle snatch. Eu vou trazer só na força, sem fazer nenhum tipo de entrada. Tá? Vou fazer dois. Depois, dois power snatch. Vou trazer lá próximo do corpo. Estende o quadril, ombro, cotovelo. Quadril para trás, power, vamos entrar embaixo da barra, finalizar, extensão do quadril, tá? Dois power snatch, fazer de novo. E no final, dois squat snatch, dois agachamentos, tá? Eu vou entrar agora embaixo com squat profundo e levantar, tá? Quem tiver dificuldade, estou iniciando agora, nunca fiz esse movimento, vai fazer apenas seis muscle snatch, vai colocar lá em cima, finalizar com o corpo estendido, barrinha um pouco atrás aqui, ó, da linha da orelha, tá? Na direção do trapézio e fechou, tá? Fez os seis, ou a galera mais avançada, dois muscle, dois power e dois squat, até tocar esse minuto, o minuto ainda não acabou, até tocar um minuto, a gente vai ficar na posição de prancha, tá? Perna juntinha, posição de rolo, afasta a escápula, contra o abdômen, até tocar um minuto. Tocou, a gente volta pro cabo de vassoura e faz tudo de novo, vai pra prancha. Tocou, começa de novo. A gente vai fazer durante 6 minutos. Vou pegar aqui o relógio. Já vou deixar aqui, se vocês tiverem um cronômetro para soltar junto com o meu tempo. Vamos lá, então são 6 rounds. Preparou? Vou deixar o relógio aqui, ó. A gente está olhando. A gente tem 10 segundos para início. Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. 2, muscle. 1, 2. 2 power snatch. 1. Olha para frente, peito aberto. 2. Deixando lá o cabo de vassoura próximo do corpo. Squat. 1. 2. Agora vou para a posição de prancha até tocar lá o minuto. Bracinho lá no chão. Contrai bem o glúteo, contrai o abdômen, vamos.
Segura. Quem não conseguir, descansa e volta para a prancha de novo. Dá um descansinho aí de 10 segundos. Bora. 10 segundos aqui, ó, no relógio. Regressiva. Contrai, contrai esse abdômen. Segura. Vocês aguentam. 4, 3, 2. Aí. Começo de novo, a mesma coisa. Aí, muito bom. Quero que vocês trabalhem essa técnica, hein? Se snatch, bora, posição de prancha. Segundo, bora, segura, segura. 3, 2, 1. Bora, já volta de novo. Pega o cabinho de vassoura. Bora, tá sobrando sempre 30 segundos de prancha. Vamos que a gente aguenta, bora. 20 segundos. Segura, segura. Contrai. Vamos ativar bem esse core, hein? Terceira rodada, hein? Só falta 3, metade já foi. 5, 4, 3, 2, 1. Bora, galera. Abre o peito. Deixa lá perto do corpo a barrinha. Lá, 30 segundos de novo. Bora, pranchinha, pranchinha. Qualquer coisa, sobe um pouquinho o quadril, volta, contrai, ativa o abdômen. Vamos até o fim, tá acabando. Só mais 2 rodadas, hein? 10 segundos, 10 segundos. 4, 3, 2, 1. Bora, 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 bora. Penúltima. Vinte segundos, bora. Deu. A última rodada, hein? Bora, chegamos até aqui. Vamos terminar. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Vamos lá, hein? 30 segundos.
Aí, fechou, galera? Nossa técnica, nosso trabalho de core, nosso trabalho lá de snatch. Já vou deixar aqui pronto o relógio para a próxima. Pode beber uma água, tá? Dá um descanso que a gente vai para a nossa parte principal agora, nosso treino do dia. Próxima tarefa. Pessoal, o que que a gente vai fazer agora? Nossa parte principal, tá? O nosso WOD, nosso treino do dia. São 25 push-up, range release, tá? Então 25 push-up, posição de prancha alta, vou descer, tirar a mãozinha do chão e subir, tá? Bem tranquilo, tá? Posso aqui, ó, galera iniciante, fazer com o apoio do joelho, mantendo sempre o tronco correto, tá? Vou descer, tirar a mãozinha, sempre tem que tirar a mãozinha, não pode esquecer, o corpo todo vai estar no chão, subo. Subo, tá? Quem não conseguir lá, fazer com o corpo inteiro, apoia só o joelho, coloca um tapete, uma coisa para proteger o joelho. 25 push-up, 25 flexão. Depois, 20 jump squat, tá? Nosso agachamento com salto. Joelho para fora, vou estender lá, ó, sempre ponta do pé apontando para baixo, contrai forte o quadríceps. Posso usar o braço aqui, ó, como uma alavanca. Tá? Lembrando, quem tem algum problema no joelho, tá? Tem dificuldade, vai fazer lá só o nosso agachamento livre, tá? Até onde conseguir também, quem não consegue descer muito, tá? Mas sempre peito aberto, olha para frente, joelho para fora e extensão completa, contraindo o glúteo e abdômen, tá? O último movimento, 15 V-ups, 15 abdominais V-ups. Perninha lá, bracinho lá na frente, tá? Posição lá de roll e busco lá a ponta do pé ou a canela, tá? Vou fazer 15 abdominais desses. Não consigo? Vou fazer o remador, tá? Não tem problema. 15 abdominais remador, tá? A gente vai ter 2 minutos e meio, tá? Pra fazer essa série. Se sobrar tempo, tá? O que sobrar, a gente vai fazer de burpee. Burpee, para quem não conhece, nosso querido suicida lá do treinamento funcional. Mãozinha no chão, desce o corpo todo, sobe, traz a perna, tá? E finalizo o salto, tá? Nunca fiz o burpee, não consigo, tenho dificuldade. Vai fazer o meio burpee. Mão no chão, perna para trás, perna para frente e salto, tá? Sem deitar. A gente vai fazer o máximo de burpee. O que que vai valer nesse treino, nesse workout? A quantidade final dos nossos burpees, tá? Então eu tenho 2 minutos e meio para fazer minha tarefa, tá? Que é 25 push-up range release, 20 jump squat ou air squat, 15 abdominais V-ups ou remador. Terminou? Sobrou tempo? Tenho 2 minutos e meio. Sobrou 10 segundos, fiz um burpee. Conta lá, um burpee. São 4 rounds. O resultado final, que eu quero que vocês deixem aí na descrição do vídeo, tá? A quantidade de burpee que cada um conseguiu fazer, tá? Vou estar tentando fazer aqui, acompanhando vocês. Então eu tenho 4 rodadas. A cada 2 minutos e meio eu tenho que fazer isso. Eu vou ter uma janela de intervalo de 1 minuto de descanso, tá? Pra gente tentar recuperar. E vamos tentar fazer burpee em todas. Essa é a nossa meta. Vamos lá? O treino tá bem bacana, galera. Vou deixar o relógio aqui, eu vou avisando vocês. Quem quiser colocar o relógio aí de casa, pode estar colocando. Vamos lá. A gente vai começar na flexão, hein?
10 segundos, galera. Três, dois, um, valeu! 25 flexão. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 6, 7, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 20 jump squat. Bora, agachamento com salto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 18, 19, 20. 15 abdominais agora. Bora, tem 1 minuto e 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos lá, galera, tem 1 minuto. Agora eu vou fazer burpee até tocar o relógio. 1, 2, 3, 4. Bora, quer tocar? 5. Não desiste. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14, 15, 16, deu, 16 burpees, galera, bebe uma água, a gente tem 1 minuto, e vamos voltar tudo de novo, bora, aproveita para descansar, a gente já viu que a flexão que está pegando mais, pode dar uma quebrada. Faz 15, descansa, faz 10. É o que eu vou tentar fazer aqui. Anota lá esse número de repetições, que no final a gente vai somar. Deixa eu anotar aqui o meu. A gente vai somar e vamos passar aí quantos burpees cada um conseguiu fazer. Bora, 20 segundos. 20. Já fica lá na posição. Lembrando que começa em prancha alta, hein? Primeiro foi, hein? Bora, 3, 2, 1. Valeu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vou dar um descansinho, senão não vou aguentar nos burpees. Fazer 15 e 10, hein? Primeira foi 25. Direto. Bora, mais 10, hein? 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bora. 20 squat. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bora, 15 abdominal.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 50 segundos pro burpee, hein? Bora! 1, desiste não! 2, pelo menos 1. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. Tá, mais um. 17, 16 e meio. Descansa um minuto. Pessoal, mesmo em casa aí, treino puxado. Dá para colocar intensidade aí, vocês estão vendo. Mesmo com exercício aí, só com peso corporal, dá pra gente manter um condicionamento muito bom. Bora, já foi metade. Tem mais dois rounds aí, galera. O que tá pegando é a flexão, o abdominal agora começou a pegar um pouco, tá? Mantive aí o pace, mantive a média. Vamos tentar aí administrar um pouquinho, é normal cair. A gente vai caindo, vai perdendo, a gente tá ficando cada vez mais cansado. Mas vamos lá, 10 segundos. Três, dois, um. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Essa eu já vou cadenciar um pouquinho mais. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, dez. Falta cinco, hein? Um, dois, três, quatro, cinco. Bora, jump squat. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 7, 18, 19, 20. Abdominal, vamos, vamos que dá tempo, hein? Pace tá bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bora, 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 burpee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. Caí aí o pace. Só tem mais uma rodada, galera. Vamos administrar bem. Mais um round pra gente fechar
nosso treino principal, hein? O negócio tá meio avançado, hein? Vamos lá. A gente consegue. Só mais um round, hein? Já viram que é o push-up que tá me pegando aqui. Marca aí depois qual exercício que mais prejudicou aí o rendimento de vocês. Em segundo, bora, a gente vai para a última, hein? Para fechar nosso dia aí, ó, com chave de ouro. 5 segundos. 3, 2, valeu, a última, hein? 1, não dá tudo na última. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bora, voltou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só mais cinco, hein? Bora. 1, 2, 3, 4, 5. Bora, jump squat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Abdominal, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bora, hein? 50 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, valeu, 16, hein? Galera, descansa aí um pouco. A gente vai fazer um volta calma agora, um alongamento relaxante. Então, meu resultado foi 16, 17 aí, 14 e 16 ou 15, né? Essa última série. O cérebro nem tá trabalhando ainda direito, não voltou. Galera, senta lá, estende a perninha. A gente vai trazer uma perninha aqui, ó, próximo do corpo, sem puxar muito lá. Vou tentar segurar na ponta do pé, uma mão só, outra mãozinha aqui no joelho. Quem ainda não voltou, espera mais um pouquinho para fazer o alongamento, tá? Se não conseguir segurar na ponta do pé, segura aqui na canela. Troca o lado, mesma coisa lá do outro lado. Vamos alongar um pouquinho a posterior. Deu pra suar, hein? Tô pingando aqui, galera. Abraça a perninha na frente. Abre bem o peito. Inspira pelo nariz. Solta pela boca. Faz uma respiração mais profunda.
Troca o lado. Aí, vou ficar lá de joelho, calcanhar lá no glúteo, bracinho lá na frente, deixa o corpo lá relaxar, segura, agora eu vou deitar, bracinho lá na direção do ombro. Vou jogar aqui, ó, perninha para um lado, peso todo em cima do ombro, relaxa o corpo. Segura nessa posição. Troca o lado, mesma coisa lá do outro lado. Aí, pessoal, quero agradecer aí a presença de todos vocês. Quem gostou do vídeo, dá o joinha, dá o ok, não esquece de deixar o resultado aí do WOD lá nos comentários do vídeo, tá? Agradeço a academia aí, o Pro 24 horas por estar participando aí desse trabalho que eles estão fazendo da minha casa direto para sua casa. Tá, a gente aí treinando todo dia. Não esquece que tem várias aulas lá, não esquece de curtir o canal. Tem várias aulas novas, aulas de ginástica, aulas de HIIT, cross training. Tá? Quem quiser aí seguir, meu Instagram é WSACoach, quiser saber um pouquinho mais do meu trabalho, quiser algumas dicas, tá? É só chamar inbox, tá? Que eu vou estar respondendo vocês. Então WSA_coach. Beleza, galera? Valeu por mais uma aula. Conto com vocês na próxima.